Oi, gente linda, tudo bem? No vídeo de hoje é mais um vídeo da Clambox. Não sei porque eu fiz esse sonzinho, mas tá bom. Então já vai deixar seu like, se inscrever no canal se você não for inscrito ainda, pra me ajudar e pra nossa família crescer aqui cada vez mais. E ative o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo. Bora abrir! Sem muita enrolação, porque eu fico ansiosa e dessa vez demorou pra chegar. E eu também tenho cupom de desconto, gente. Vou deixar na tela pra vocês. Acredito que eu nem lembro mais como era. Poxa. Ai, parece que tá cheia, hein? Essa daqui, uma coisa mais floral. É beleza natural. Aí vai ver, de natural não tem nada. Cheio de maquiagem. Não, mas você é linda de qualquer jeito. Ai, olha que bonitinho. Ai, gostei. Vamos ver. Vou pegar com os olhos fechados. Vou pegar esse daqui que tá fazendo volume na caixa. Eu amo muito receber máscara. Essas aqui são muito boas. Pantene. É uma máscara intensiva com óleos. Repara, protege e tem antifrizz. A validade é até 2025. Dá pra usar como condicionador e como máscara de tratamento. Vou até sentir o cheirinho. Eu já recebi uma dessa aqui, só que eu acho que era azul. Para cabelos danificados. Nossa, cheirinho muito bom. Nossa, parece perfume. Ai, eu amo receber creme, ainda mais a Pantene. Amei, gente. Se eu achar o valor, eu vou deixando na tela aí pra vocês. E se eu não ficar com preguiça também. Porque até procurar valor... Uou. Próxima coisa. Eu tô muito ansiosa. A X Colágeno. Suplemento alimentar em pó. Com colágeno hidrolisado, vitaminas. É uma amostra grátis. Fonte de vitamina A, vitamina C e vitamina E. Zero açúcares e zero lactoses. Não contém glúten. Produto extra na minha box. Produto extra na minha Glam Box. Amei, gente. Produto extra. Pode mandar mais produtos extra. Ah, então esse daqui foi um brindezinho. É um suplemento alimentar em pó. Depois eu quero ver como usa isso. E a validade é até 2025 também. É só pra mostrar pra gente, a gente ficar viciado e querer comprar mais. Nossa, que difícil de abrir. Eita, tô chocada. E é em pó mesmo, olha. Ah, até que vem bastante. Será que é uma vez por dia? Eu acho que é tipo whey, sabe? Que o povo toma pra ir pra academia. Esse produto não é um medicamento. Não exceder é recomendação diária de consumo indicada na embalagem. Ah, contribui para a manutenção da pele. Antioxidantes que auxiliam na proteção dos danos causados pelos radicais livres. Não sei nem o que é isso. Auxilia na formação do colágeno e metabolismo de proteínas e gorduras. Bastante função. Ai, já gostei. Uma coisa diferente, né? Testar. Aí eu vou testar com vocês lá nos meus stories do Instagram. Não esquece de me seguir. Minhas redes sociais estão todas na descrição do vídeo. Próxima coisa. Diferente. Oxi. Ah, eu já recebi um desses aqui. É um tônico capilar. Crescimento e fortalecimento. E a validade desse é até 2024. Próximo. Ah, não creio. Gente, eu creio muito receber isso daqui. É um gloss da Glam Beauty. Ó, nem precisei ler. Eu tenho quase certeza que é. Ai, da Glam Beauty. Gente, que lindo e grande. Eu pensei que era menor. Olha. Gente, é gigante. E ainda mais que é roxinho. Meu. Glambox acertou muito. Glam Beauty é a marca de maquiagem da Glambox. E aí eles fizeram agora roxinho. Era rosa e agora eles lançaram uma linha roxa. E eu tô apaixonada. Eu quero tudo dessa linha. Pelo amor de Deus, Glambox, me manda tudo. Por favor. É um gloss pump. A validade é até 2026. Gente, dá vontade nem de abrir. Ui, eita. Que meu esmalte tá indo com Deus. Mas eu adoro abrir produto novo. Ai, eu vou ler nem muito. Gente, gloss é gloss. Nossa, ele brilha demais. Gente, esse daqui acertaram muito. E vem 5ml, gente, gigante. O cheiro é estranho, mas no fundo parece coco. Ah, brilha muito. Vocês estão conseguindo ver isso? Brilha demais. Eu vou passar 5 dedos. Porque eu fiquei com medo de sujar o aplicador. Eu já tô de batom, né? Ninguém merece já chegar o produto e sujar. Tenho agonia. Enquanto tô arrumando essa box. Parabéns. Próxima coisa.
Eu acho que tá acabando, né? Um, dois, três. Ah, eu vi muita gente falando bem disso daqui, que eu já tinha recebido em outro, só que eu não usei, eu dei de presente. É um creme facial de rosa mosqueta, da Barbour's Beauty, acho que é assim que fala. E a validade é até 2026. Ah, e agora eu vou usar. E é pequenininho, ó, bom pra levar na bolsa. Agora eu vou usar, não vou dar pra ninguém. Porque eu dei, aí depois eu vi todo mundo que recebeu na Glambox falando bem. Eu fiquei meio, né, sem saber. Aí eu já recebi do vermelho, aí esse daqui é o rosa. Aí eu vou ficar com o rosa. Agora acabou. É um óleo para cuidado da pele. Produto especializado em cicatrizes e estrias. Cicatrizes ajuda a melhorar a aparência da pele com cicatrizes, seja novas ou antigas. Nossa, preciso disso, porque esses tempos eu caí, né? Ah, não sei se eu vou conseguir mostrar. Aí meu joelho tá todo... Enfim, meu joelho tá todo esbagaçado que eu caí recentemente. Aí vai ajudar na cicatriz. Estrias ajuda a reduzir a possibilidade de marcas de estrias formadas durante a gravidez. Estrias na adolescência e rápido aumento de peso. Ajuda a melhorar a aparência das marcas existentes. Tons de pele desiguais ajuda a uniformizar todos os tons de pele, sinais de idade e desidratação. Ajuda a prevenir o aparecimento de sinais de idade e rugas no rosto e no corpo. E ajuda a manter a hidratação. Então, isso daqui basicamente é pro rosto e pro corpo. Válido por 3 anos. 2021, 2022, 2024 vence. Abri como... Oh! Ai, que bonitinho, que bonitinho. Gente, gostei. Após o nascimento do bebê, vou gestar. Tô brincando. Deus me livre, não joga pro universo não. É mentira, universo. Após o nascimento do bebê, aplique 2 vezes no dia. Resultados podem variar de um indivíduo para o outro, adequado para todo tipo de pele, para o rosto e para o corpo. Gente, foi essa Glambox de hoje. Amei a caixa. Vai ser boa demais para dar de presente também. Essa caixa aqui é uma caixa que eu daria de presente. Olha que linda. E foi esse vídeo. Não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo. Beijo, amores, e até o próximo vídeo. Tchau.